moçada, primeiro carregamento aí do Estrela. Graças a Deus, moçada, graças a Deus, liberou uma carguinha aí, documentação tudo em ordem. E eu quero mostrar uma coisa aqui pra vocês. Olha o que eu ganhei lá do meu amigo Carlos, do Placas Ipiranga aqui de Ponta Grossa. Ele fez uma placa com o meu nome e aqui, ó, Ponta Grossa. Porém, pessoal, eu não posso pôr lá atrás, porque ele me falou que lá atrás, deixa eu pôr aqui, ó, tá no cantinho ali do para-brisa, lá atrás tá dando multa se o guarda pegar, então não posso pôr lá atrás. Pessoal, graças a Deus liberou uma carga, nós vamos carregar, né, uma Estrela. E tô saindo agora aqui, indo pro carregamento. Já vou antes, tô tão ansiosa que vou até antes. Meu carregamento tá agendado pras 14h30 da tarde. Agora são 12 horas e 12 minutos. E eu já tô saindo aqui porque eu quero, né, garantir a certeza absoluta que tá tudo em ordem, tá tudo certo. Moçada, tô muito feliz. Muito feliz mesmo, né, porque eu tava ansiada já. Tava ansiada por isso, porque, tipo, ai, eu já não aguentava mais ficar parada, né? A gente é acostumado a viajar e tudo mais. E, gente, eu tô, tipo, dia 17 do mês passado, eu busquei o Estrela, né? Eu busquei ele dia 17 do mês passado e aí eu busquei a carreta só dia 18 desse mês agora. E aí eu tava, né, trouxe a carreta e daí tinha todo o trâmite de documentação. Então, realmente eu tô assim, ansiada pra poder trabalhar. E aí eu terminei toda a documentação, porém eu marquei pra carregar e não saiu o carregamento, pessoal. Tá tudo muito difícil, tá tudo muito devagar. Eu não sei como que tá aí pra vocês, mas aqui as cargas, assim, deu uma parada, assim, mas uma parada que vocês não têm noção. Aí, tanto que essa carga que eu vou carregar, olha só, eu carrego Bung, eu carrego aqui na Bung farinha faz anos, né? Desde que eu tô com tesão, tipo, eu fico ali, né? Algumas vezes eu saí, quando eu fui fazer safra e tal. Porém, esse ano eu não saí nem pra fazer safra, porque eu sabia que não ia ser um ano muito fácil, né? A gente já imaginava isso. E aí, o que que eu fiz? Eu peguei e falei, cara, eu falei com o pai, né? Eu falei, esse ano a gente não sai com os caminhões nem pra safra, pra gente poder garantir o puxo do ano todo. Porém, só pra vocês terem uma ideia, eu marquei, eu avisei que eu tava pronta pra carregar na terça noite. Então, tipo, vamos contar na quarta de manhã, né? Mas o pai chegou de viagem quinta-feira da semana passada. E o pai tá esperando até agora. E eu cheguei, tipo, eu cheguei e eu avisei e também não saiu carga pra mim. A carga do pai, que, tipo, toda semana tem, não saiu. Não teve pedido essa semana. E aí, ontem, tipo, eu me obriguei, né? Eu me obriguei, sinceramente, tipo assim, de verdade. Eu fui procurar no aplicativo da Fretbras e eu encontrei essa carga aqui que eu tô indo carregar, que é uma carga de farinha também, no bag, porém, é num outro moinho e por uma transportadora, né? Já não é uma carga direta, é uma carga por transportadora. Mas eu me obriguei a fazer isso porque, assim, tipo, eu esperei desde terça, né, à noite, tava avisado, tipo, desde terça à noite eu esperando e não saiu carga e nada, e nada, e nada. E aí, tipo, chegou numa hora eu falei, cara, eu tenho que me virar, né? Eu tenho que me virar, o caminhão ficou pronto, a carreta tá pronta, eu tô faz mais um mês sem viajar. O 113, por mais que eu tô, né, duas meias com o pai aí, meio a meio, mas assim, tipo, também fez muito pouca viagem esse mês, tipo, né, você contar aí em 15 dias teve uma viagem, aí eu falei, não dá, não tem como, vou ter que me virar. E aí foi isso, pessoal, graças a Deus achei essa carga aí lá no aplicativo lá da Fretbras. Vou mostrar pra vocês até depois, vou tirar
tirar um print e vou mostrar aí no vídeo pra vocês. Quando o pessoal fala assim, eu não confio no aplicativo, não. Pessoal, eu vou dizer o seguinte pra vocês. Gente ruim tem em todo que lugar. Esses acontecimentos que às vezes tem, né? Acontecem em todas as outras plataformas. Eles tomam todo tipo de precaução, assim, eles tentam o máximo, eles gastam um monte em questão de segurança. Porém, o que que acontece? Quando eu vi a carga, eu falei, opa, peraí, da onde que é a carga? É carga de transportadora. Beleza, vou ver qual que é a transportadora. É uma transportadora conhecida. Tá, beleza, então vou ligar lá na transportadora. Chamei no WhatsApp, liguei na transportadora. Chamei no WhatsApp, conversei com o rapaz e liguei na transportadora pra ver se tinha carga. Liguei no fixo da transportadora lá, né? Da unidade. Tem, beleza. Então agora eu vou negociar a carga. Entendeu? Então, tipo assim, eles fazem a parte dele e a gente faz a nossa. E aí deu certo, graças a Deus, consegui a carga, consegui, tô indo carregar, né? E tá tudo certo. Beleza, pessoal? E é isso aí. Só que eu vou carregar hoje é sexta-feira. Vou carregar hoje e vou descarregar só na terça. Tá? Dá 1.200 km daqui, onde eu vou. Depois eu vou estar contando pra vocês, né? Tá bom? E graças a Deus, primeira viajada com estrela aí, que Deus nos abençoe, né? Abençoe nossa vida, né? Nosso caminho, que Deus nos guarde, que Deus nos livre de todo mal, né? Que Deus nos dê aí uma viagem tranquila. E é isso aí, moçada. Tá bom? Beijo no coração, fiquem com Deus e vai seguindo aí que eu vou viajar. Daqui a pouquinho eu vou mostrar um pouquinho lá da carga pra vocês, se eles deixarem, né? Não sei como que é lá. Isso aí, lugar novo, né, que eu vou carregar, então tá tudo meio novo aqui pra mim. Moçada, beijo no coração, fiquem com Deus aí, tá bom? E que Deus abençoe, e tudo de bom. Primeiro carregamento de muitos, se Deus quiser. Esperar o pessoal voltar da janta e vamos encher o caixote. Ter uma geladeira no caminhão é o que facilita a vida do motorista na estrada, meu filho. E isso, quem tá falando é quem entende. E você pode ter a sua por 60 centavos. A ação da geladeira que tá rolando, a geladeira Elber, 41 litros. E detalhe, não é essa de fora não, é para dentro da cabine. Ou seja, você pode usar dentro da cabine, você pode pôr lá no, na tua casa, no teu churrasco, na tua área, onde você quiser, meu filho. Você leva para onde você quiser, por 60 centavos o número ou R$30 sem números. Isso mesmo, metade do preço. Só você clicar no link. Eles nem sabem, mas eu tô vendo tudo que eles estão fazendo. Olha. Minha estampa nova. Eles estão tirando. E é isso aí, moçada. Estrela carregado. Só na guarda da nota. E vamos descansar que amanhã cedo a gente pega a nota e vamos. Hoje é sexta-feira. Vamos sair domingo. Descarga pra terça-feira. Graças a Deus. Vou baixar o eixo do quarto eixo ali. Pra descansar. Amanhã eu ergo. Tô com 24 toneladas só. Aí não vai ser preciso ir com ele, né?